Oi, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui neste canal. E, gente, estou com Isa da Way. Oi, gente! Gente, estamos sozinha, tem nada pra fazer. E eu acabei de lembrar de uma coisa, mas antes de eu falar, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho pra perder nenhum vídeo. E é isso, gente. Estamos aqui no quarto, entediada, sem fazer nada, o dia inteiro. É isso. Gente, a gente fez brigadeiro. Será que tem lá ainda? Eu queria ir lá ver. Mas, gente, eu tô muito irritada, sabia? Vocês não têm noção. Só que eu não posso falar o assunto, né? Porque senão... Não sei. Ai, gente, eu tô muito... Que tristeza, mano! Que saco! Mas, enfim, foda-se isso também. Foda-se... É uma questão feia. Hã? Só uma questão? Só uma questão? Puta. Ela não tá ali com ele. Recaído? Recaí? Não. Safeca. Eu quero ir lá embaixo. A gente tem brigadeiro ainda. A gente tá bem rica, graças a Deus. Ricas, bem novinha. E é isso, eu tenho medo dessa gata. E é isso, vamos lá embaixo? Que isso, gente? Pelo amor de Deus. Eu vou ter que jogar esse fora, porque senão eu vou ficar o vídeo todo assim. E eu não como de boca fechada, eu como de boca aberta. Então isso vai irritar vocês. Então eu vou jogar meu chiclete fora. E é isso, eu vou descer lá embaixo. Tô com medo porque a gente tá sozinha, não tem ninguém. Só a Laurinha e a Jade. Temos aqui pra baixo. E tinha um brigadeiro, a gente já comeu. E eu preciso beber uma água, com uma coisa na garganta. Gente, a Laurinha tá lá em cima. A gente tá absolutamente sozinha. Olha aqui. E tipo assim, tá um frio danado. E a Jamie, como sempre, pelada. E eu tô com muito medo, porque aqui é muito sombrio de noite. Eu vou mostrar pra vocês, peraí. De noite é muito bizarro, tipo, muito bizarro mesmo. E a gente tá absolutamente sozinha. Depois eu subo lá nos quartos pra mostrar pra vocês. Os bestes da Isadora estão tudo ali na frente. Vamos ali na rua dar uma volta? Vamos ali. Culpa da Isadora. Culpa da Isadora. Bora. Ó, gente. Aqui de noite é tipo assim, absolutamente assim. Assim mesmo, tá? É muito escuro. Muito mesmo. E a Isadora tá ali. Espiando quem? Eles estão aonde? Cara, que frio, mano. Que frio, gente. Muito escuro. Tipo, muito escuro mesmo. E é horrível ficar aqui sozinha, porque a casa é imensa. Então, tipo assim... Imensa, imensa não é, né? Mas é isso, gente. A gente se vira. A cara que eu fiz, feia. Gente, o que eu mais tenho medo é isso aqui, ó. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção, não. Eu morro de medo, gente. Eu tô, tipo, com... Lê isso aqui sem mostrar. Tô aqui pensando, tipo assim, imagina se eles não chegam até as 3 da manhã e, tipo, da 3 horas da manhã e começa a acontecer várias coisas bizarras. Ai, gente, eu não aguento essas coisas, não. Pelo amor de Deus. Que horas é agora? Que horas é agora? É meia-noite. É, quando... Eu tô proibido ele de alguma coisa? Não. Isso que dá um super ex-ficante. Superem o ex-ficante de vocês. Se eles morarem do lado de vocês, tenta superar mais ainda, porque é difícil aqui. A coisa tá bem difícil, tá bem crítica. Eu não aguento mais. A Isadora querendo dar volta, falando que vai lá. Bem tua cara. É eles que estão ali atrás, né? Eles estão ali atrás, gente. Vocês ouvindo alguma coisa? É eles. Eles estão lá atrás sentados. Não aqui dentro, ali atrás. E, tipo, é pertinho, tipo, é uma coisa. Eu juro por Deus, juro por Deus. Eu juro por Deus que eu vi alguém. Eu juro por Deus. Eu juro por Deus. Para, sério? Te juro por Deus, Isa. Cara, eu tô em choque. Eu te juro, filho, eu tô em choque, tu não tem noção do susto que eu levei. Te juro, tá? Não, eu juro, juro, juradinho. Mano, agora eu fico com medo, porque... Olha lá, cachorro, assustada. Olha lá, pra vocês não acharem que eu tô mentindo, olha lá, cachorro. Olha...
Aqui embaixo, um guri acabou de reagir um stories da Isadora. Isadora tá boba. E é famoso. Carioca, lindo. Mas, gente, os meninos... Odeio menina, sim, mas tá. Ele tem... Mentira. Deus, é mentira. Sai daí, sua retardada. Tinha aqui, cara. Não, pera, calma, espera. Tranca a porta. Vem pra cá mais, vem pra cá e fecha isso aqui. Mano, e não tem... Ai, a câmera... Ai, gente. Tá tentando entrar. Mano, não é possível. Olha lá, Molly, olha lá. Vem cá. Ai, tá lá fora. Calma, tá lá fora. Calma aí, gente. Ah, não. Olha o que tu me pergunta. Caralho. Tem alguém aqui? O que? Olha aquela cadeira ali. Ah, não. Não, pelo amor de Deus. Olha que o dali feio. Fia, fecha isso aqui, fecha. Mano, tentaram real, gente. Abri as portas. Tentaram real. Impossível, mano. Ah, não. Foge, meu. Tô ligando, calma aí. Liga rápido. Não. Tipo, liga. Desligou. Tá arrumando o negócio. Tá fazendo um negócio lá. Ai, meu Deus do céu, gente. Parece que a gata tá miando, querendo sair de algum lugar. Quando ela fica irritada, não sei o que tá. Uf, a porta tá aberta. Eles abriram e fecharam. É porque a gente gritou. Eu gritei, né? Abriram e fecharam. Tipo, eles iam entrar. Ou a pessoa ia entrar aqui, né? Pela janela do escritório. Fecha. Mano, tem alguém em volta da casa aí. Tá na casa já. Tem alguém em volta da casa, Fê. Vamos, janela aberta. Meu Deus do céu, Fê. Tô numa noção do medo que eu tô. Eu não queria ficar aqui embaixo, mas eu não queria subir também. Não quer abrir a porta, não quer? O porão é fechado, né? Não sei. Ai, meu Deus do céu. Cachorro latindo demais. Ai, meu Deus do céu. Tá latindo, né? Uhum. Vamos levantar a janela da pia. Ai, tem menino descendo lá de bike. Não, não sou doido. Olha lá em cima. Tá que não é eles, feia? Eles viram que a gente tá gravando. Lá em cima. Tá tentando ligar pra tia Vanessa, mas ninguém atende. Ninguém. Flávia e Duda não tem ninguém, gente. A Laurinha e a Jade estão lá em cima, como eu falei pra vocês. Vocês não têm noção. Tenta ligar. Ai, meu Deus, tô morrendo de medo, cara. Gente, é real, a gente tá sozinha. Sozinha, tipo, real mesmo. Isadora, calma, para de abrir. Cara, tu é maluca, mano. Tu não sabe quem que pode ser. Se alguém roubar os carros, Fê. Ah, roubar os carros. Acho... Nem como, Fê. Não, nem fudendo. Olha, olha, abri a janela. Olha lá. Ah, não, eu tô vendo, né? Abrir a porta. A porta eu já. Eu fecho? Eu. Puta que pariu, eu não sei. Sobe. Que sair? Sobe! Mano. Eu vou pegar no quarto. Ai, mano, não. Ah, mas a janela, alguém pula a janela. Vamos lá correndo. Corre, fechar a janela. Pô, Fê, falei que eu fechar a janela, não ia com esse aqui. Mano. Rápido. Cara. Ai, onde a gente vai? Um pistório? Fecha isso aqui. Fechada já. Não, mas fecha essa cortina. Mano, o que a gente vai fazer? Eu preciso mijar, tô muito apurada. Ai, gente, tchau. Vou finalizar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo, tchau.